start. Isso mesmo. Gameplay dessa jogada. Vamos ver se tá. Acertou, né? Viveu um latinho, né? O objetivo é matar pelo menos 20. Isso. Tô vendo que não vai ser fácil. Ah, velho. Tá Ah, velho, pior que eu tô muito lag, velho. Não vou conseguir jogar bem. Não sei se vai me favorecer. Vamos ver se vai. Ó, tankou já. Ah, como não tanca, né, velho? Como que mata um trenzinho desse? Ai, já tem uns pôneis. Olha lá. Eu cara de moto só de um tipo. O cara tava feliz, passou. Caraca, 10 kills já. Nossa, matei 10, hein? Trava não. Por favor, véi! Jogo trava, dá um lag, não sei o que é pior, véi. Eu não faço, como que eu tô conseguindo jogar isso? Exatamente isso.
do PC, lag, cura de fio, não se joga. Para, para. Fazer o que eu não fiz, ó. Triple. Mission failed. We'll get them next time.